Tocamos Oficina de Três no culto pela primeira vez. Glória ao teu santo nome, Pai. Aleluia, Pai. Glórias ao Deus eterno, poderoso. Glórias ao Deus eterno, eterno, ao Deus eterno. Vamos crescer. Glórias a ti, Senhor. Opa, vamos lá. Esse Deus maravilhoso, porque tremenda Ele é digno. Graça, tá bom?